As vilas eram cemitérios públicos sem coveiros, com corpos espalhados nas ruas destes baleiros. As vivendas eram campas abandonadas por gente que escolheu as matas para morrer. E as machambas queixavam-se da falta de sachas. Os pássaros irritados pelos cantos que não podiam soar. E as flores dos tristes campos cheiravam pólvoras. O direito à vida me foi tirado sem debates. Eu vi corpos decepados a katanas não afiadas, penetrando em tentativas de quem apenas ofertava mortes. Eu vi sonhos esquecidos nas matas do medo, quando o rugir dos leões fora dos parques sepultava os nossos filhos em ataques. São momentos que jamais devolveram-nos o sossego. Eu vi um muito que em pouco tempo a vida mostrou. Eu vi animais disfarçados em pessoas que o demônio gerou. As cinzas que outrora chamávamos de casa. O estrume sangrento que chamávamos de família. A esperança do desabrochar daquela flor. Nada sobrou, além da dor. Talvez o meu grito não foi suficiente. Quando o estupro convidou-me a morrer. Papá, eram homens que usavam da sua filha como simples papel higiênico. O sangue que derretia para atos destes homens bélicos. Talvez o meu grito não foi suficiente. Os filhos arrancados do ventre de quem pariu. Da despedida sofrida de quem partiu. O marido que nem mereceu aquele banho de águas quentes. Foi-se cheirando sofrência. Foi-se grávido de perguntas sem respostas. Foi-se desprovido de chaves para fechar as portas. Foi-se o sonho que escapou da minha palma. Gritaram as armas para calarem as almas. Foi-se macumia, mocimboa e palma. Talvez o meu grito foi insuficiente. Usaram o nome de Deus talvez para tornar o pecado santo. E em nome do meu Deus em pranto apenas grito. Salvem-nos! E enquanto não fizermos uma corrente de esperança... Teremos um cabo desligado. A escuridão vai tirando o norte da nossa gente. E se não for a morte, será cada um a sua sorte? Nisso... Há quem more tiro. Há quem more por desgosto. E há quem more por ter nada para comer. Zambésia de mãos dadas por Cabo Delgado.